As fogueiras do Minecraft são muito roubadas e eu vou te provar. A gente geralmente usa as fogueiras mais como decoração, ou até mesmo fazendo uma ponte muito mais estilosa. Mas o que muita gente esquece é que dá pra cozinhar nelas. Normalmente ela demora em torno de uns 30 segundos e a fornalha uns 10 segundos. Mas a fornalha tem um diferencial que ela consegue estar assando até 4 itens de uma vez só, o que faz a fogueira ser melhor do que a fornalha.